Não sei o que há com os jovens deste lugar. Não sei mesmo. Seu palavreado sujo, seus atos secretos e crueldade por farra. Desemprego é o problema deles, Padre Hugh. É a política do governo britânico. A juventude irlandesa vai se corromper no osso. Está funcionando bem. Acabei de ver Rose passeando pela praia de novo. Quanto pagou pelo guarda-sol de renda preta? 3,6. Vai estragar essa menina. Está na hora de arranjar um marido, Tom. Uma casa só para ela, soares para esfregar. Minha princesa não está interessada em rapazes, não, padre. Sua princesa tem rapazes suficientes aqui. E essa rapaziada solta aí fora causará mais danos a uma moça do que um alojamento cheio de dragões belos. Bom, se há alguém desse grupo que sirva para ela, talvez possa me indicar, padre. Senhor Shaughnessy. Você está muito bem, Rose. O senhor voltou, então? É, eu voltei. Eu vim esperá-la. É, muita gentileza. Ah, um grupo nosso foi a 2 concertos enquanto estivemos lá. E eu guardei os programas. A Filarmônica Real. Berlioz e Tchaikovsky. Sem Beethoven? É, sem Beethoven. Você sabe que o governo britânico tem uma lei agora proibindo tocar música germânica? Não. Já viu que tolice enorme? Britânicos. É, bom. Todo governo é tolo, mais ou menos. Um governo irlandês faria o mesmo. É, talvez. Obrigada. O senhor se divertiu em Dublin, então? É, foi e não foi. Uma conferência de professores de aldeias, entende? Não é propriamente uma... Grande farra. É, uma grande farra, preciso. Mas tivemos alguns debates interessantes. Havia entre nós uma professora de Belfast... Uma mulher muito interessante. Ah. E ela foi ao concerto? Foi sim. De que maneira, precisamente, ela era interessante? Ela tinha umas ideias muito boas. Muito modernos os seus pensamentos. Já leciona há mais de 50 anos. Gente idosa com boas ideias é muito interessante. Havia também um inspetor do ministério que nos deu um endereço.